Amados, queridos do Senhor Jesus, a paz do Senhor, povo de Deus. Aqui é o pastor Chico Chagas, pastor da igreja Pão da Vida, com sede na cidade de Mossoró, no estado do Rio Grande do Norte. Eu quero pedir a você que se inscreva em nosso canal, que nos ajude arranjando outras pessoas para se inscreverem, que compartilhe este vídeo com no mínimo 10 pessoas, faça esse propósito, e Deus te abençoará e te recompensará, porque Deus é galardoador, porque Deus é recompensador daqueles que fazem a sua obra. Amém, amados? Hoje nós vamos falar na oração da manhã sobre ouvir a voz de Deus. Oh, aleluia! Nós sabemos que nos dias atuais não está muito fácil ouvir a voz de Deus, porque muitas pessoas estão distraídas demais com as coisas deste mundo e estão deixando de ouvir a voz de Deus. Todos nós podemos ouvir a voz de Deus, principalmente através da Bíblia. Existem também várias outras formas de ouvir a voz de Deus, mas é preciso ficar atento. Deus quer falar conosco. A maneira mais segura de ouvir a voz de Deus é ler a Bíblia Sagrada. A Bíblia é a palavra de Deus. Logo, quando você estuda, lê a Bíblia, você ouve a voz de Deus. Na Bíblia você vai encontrar todos os ensinamentos de Deus que você precisa conhecer, que eu preciso conhecer. E mais, a Bíblia é sua referência para saber se você realmente está a ouvir a voz de Deus. Uma mensagem de Deus nunca foi contradizer a Bíblia, nem vai criar novos ensinamentos que não estão na Bíblia. Mesmo se parecer que veio de Deus, se a mensagem não está de acordo com a Bíblia, é errada e não deve ser ouvida e sim rejeitada. Estudar a Bíblia e refletir nela ao longo do dia, isso é importantíssimo. Quanto mais a palavra de Deus estiver em nosso coração, mais vamos ouvir a voz de Deus. A Bíblia ajuda a reconhecer a voz de Deus quando Ele fala de outras maneiras. Orar é conversar com Deus. Você pode falar com Deus e também pode ouvir a sua voz. Orar é um diálogo, não um monólogo. Por isso, é bom tirar tempo para orar e ficar em silêncio, procurando ouvir as respostas de Deus para a sua vida. Refletir na palavra de Deus durante a oração pode ajudar muito a você ouvir a voz de Deus. Claro, como sempre, se você receber alguma resposta de Deus, confirme, de acordo com os ensinamentos da Bíblia Sagrada. Muitas vezes, Deus usa outras pessoas para falar conosco. Não despreze a mensagem de Deus só porque veio de outra pessoa e não de forma sobrenatural. Você poderá ouvir a voz de Deus na igreja, onde a palavra de Deus é explicada, entre outros crentes, em conversas edificantes ou até quando você pede aconselhamento a algum líder ou uma pessoa mais sábia. Em alguns casos, Deus pode usar pessoas descrentes para falar com você. Nada é impossível para Deus. Mesmo em todas essas conversas, é importante ver se os conselhos estão de acordo com a palavra de Deus, com a Bíblia Sagrada. Basicamente, se ficarmos atentos, poderemos ouvir a voz de Deus em qualquer coisa que esteja à nossa volta. A Bíblia diz que a natureza fala sobre a glória de Deus. Quando você reflete sobre o mundo à sua volta, com o coração voltado para Deus, Ele lhe ensina muitas coisas através de experiências que até parecem banais. Ouvir a voz de Deus é coisa tremenda e maravilhosa. E a pergunta que você talvez esteja fazendo é: Deus ainda fala nos dias de hoje? Sim, Deus fala nos dias de hoje. Ele não fica em silêncio. Deus, quando nos vê sofrer, Ele se manifesta. Olha o que aconteceu lá no Egito. O povo clamou e Deus veio em socorro do povo. Pela Bíblia, Deus fala e Deus também escuta nossa oração. Quando lemos a Bíblia e recebemos aquela palavra que clamamos a Deus, Deus nos escuta porque sabe que é o interesse de nossa parte em estar ouvindo Ele. E isso vai agradar o coração de Deus. Temos que ter essa certeza. Temos que saber que a Bíblia é a palavra de Deus, logo Ele fala conosco através dela. Na Bíblia, Deus nos ensina tudo o que precisamos para viver e crescer. Você pode encontrar na Bíblia palavras para todas as ocasiões de sua vida. É muito importante ler a Bíblia com regularidade para ouvir o que Deus tem a dizer. Podemos ouvir também Deus falar através das outras pessoas. Quando nós estamos conversando com o irmão, de repente ele fala e você diz: é Deus. É Deus falando para mim. Na vida diária, por vezes, uma coisa do cotidiano pode sobressair e dar a resposta que você precisa. Como uma frase, um livro, um filme, uma ação,
alguém toma, sabe, a atitude e fala alguma coisa para você, a pessoa pensa que é ela que está falando, mas é Deus. Deus fala também pelos pensamentos. Você pode ouvir a Deus falar nos seus pensamentos com aquelas imagens que são criadas em nossos pensamentos. Deus fala por revelação. Deus ainda pode falar por sonhos, por revelação, do mesmo jeito que pode fazer como fazia nos tempos bíblicos. Nem todos os sonhos e revelação são de Deus, e não é Deus a falar. Mas quando é Deus, nós sentimos algo diferente. Podemos ouvir Deus falando através da oração e da leitura da Bíblia. Quando oramos, Deus começa uma conversa conosco. Quando lemos a Bíblia, o Espírito Santo pode nos ajudar a entender o que está escrito nela e compreender como isso se aplica à nossa vida. Também é importante para aprender a distinguir entre o que vem de Deus e o que é engano. Deus fala conosco quando estamos pensando na palavra, quando menos esperamos, Deus tem uma resposta para nossas vidas. Nós temos que entender, amados, que Deus, Ele gosta realmente de falar conosco. Mas uma das coisas que você deve perguntar é como ouvir a voz de Deus. Você pode ouvir a voz de Deus lendo a Bíblia, estudando a Bíblia, com os servos de Deus, pessoas que estão a serviço do Rei Jesus. Quando você está orando, Deus está falando com você e às vezes Ele tem palavras maravilhosas para nos dizer, para nos exortar, para nos corrigir. Não podemos é fechar o nosso coração e a nossa mente para não receber aquilo que Deus tem para nos dar. Porque Deus sempre tem mais para nos dar e nós temos que ter essa consciência. Sabe por quê? Porque Deus, é Deus sábio e Ele honrará a sua fé e a minha. Amém? Vamos fazer uma oração? Vamos orar dizendo: maravilhoso Pai, Santo e Eterno Deus, nesta oração da manhã de hoje, Deus, eu quero pedir, Pai querido, Deus amado, que o Senhor fale aos nossos corações. Deus, que o Senhor dirija nossos passos e caminhos. Pai querido, não deixe o Seu povo caminhar sem a Tua direção. Não deixe o Seu povo caminhar sem saber o que realmente está acontecendo à sua volta. Porque Tu és Deus esclarecedor, Pai. Tu és Deus poderoso, é Deus que pode. Por isso eu te peço nesse dia, Deus, que o Senhor entre com providência na vida dos Teus filhos e Tuas filhas. Tu conheces cada um deles, Deus. Tu sabes de suas necessidades. Tu sabes do que precisamos. A Tua palavra diz que o Senhor já entende o que vamos falar, porque o Senhor já ouviu antes. Por isso, Pai querido, Deus amado, atende Tuas filhas e filhos que são, Senhor, pessoas que estão na Tua presença fazendo a Tua vontade. Oh Deus, queremos clamar por aqueles que estão com sua vida paralisada nas prisões, nos presídios, nas delegacias, que por causa dos seus erros, meu Pai, foram punidos e estão pagando pelo preço. Por isso, Pai, eu te peço no nome de Jesus Cristo, abençoa teu povo, Deus. Tem misericórdia do teu povo, Deus, porque somente assim, Deus, o teu povo te encontrará e serão felizes. Eu peço que o Senhor derrame sobre a vida dos teus filhos em todas as áreas da vida. Que o Senhor olhe com teu olhar misericordioso para a vida daqueles que estão desempregados, pais de família, mãe de família, preocupados em ganhar o pão de cada dia. Mas Deus, Tu és o Deus que tudo pode. O Salmo 127 diz: se o Senhor não guardar a cidade, em vão vigia o sentinela. Nós sabemos que aquilo que está debaixo da Tua guarda, do Teu reino, Senhor, tem a Tua proteção. Por isso eu coloco diante de Ti, Senhor, todos que terminaram seus relacionamentos de forma trágica e agora estão querendo reconciliação. Oh Deus, fala aos corações. Faz eles, Senhor, darem a cada um, Senhor, acima de tudo, a direção certa. É o Teu Santo Espírito que dá. É o Teu Santo Espírito que pede. Por isso, meu Pai, eu peço que o Senhor abençoe o pai de família, a mãe de família. Quantos pais de família e mãe de família desempregados não tem no nosso país? Chega com providência, Jesus, e abençoa poderosamente. Amém. Queridos, fiquem na paz. Deus abençoe a todos, em nome de Jesus.